Ay, amor, es una locura perderte. Pera aí, carregando aqui. Calma. Calma. Deixa eu carregar aqui. Is now live streaming Star Wars Jedi Survivor. Meu erro é amar demais. Ai, meu Deus do céu. Se amar for crime, eu sou um traficante, meu. Me prenda agora! Me prenda agora! Meu Deus, na hora que eu soltei o celular, tava com o celular na mão. Estava com o celular na mão. E buenas tardes. Ai, que seria em pé. Podia ser. Eu ia falar cafubira, não. Podia ser bicho de pé. O trem que é gostoso, o tal do bicho de pé. Você não acha, não? Nossa, bicho de pé é bom demais, você tá doido? Meu Deus, que saudade de pegar bicho de pé. Nunca mais. E olha que quando eu vou na roça lá do meu pai, eu ando até descalço, velho. Porra, você tá perdendo. Que isso, gente? Você tá perdendo, Viteco. É delicioso. É uma coceirinha gostosa demais, bicho. É nosso dever garantir que a morte dele não... Ainda mais quando você tá dormindo ali. Você tá Você vai dando uma roçadinha nele assim na coberta. No inverno, e na hora de dormir, é muito demais. Isso, gente. Ah, tá. Eu tenho que relembrar. Pera. Ai, caralho. Olha! Eu achei que eu ia poder dar uma só, mas depois que passa, respawna. Respawna não. Como é que foi o final de semana, mentira? Tô sabendo só uma sensacional. Porque o Santos... Porque o Santos eu já vi. Então, o que me interessa nesse momento... Onde que eu vou? Ai, eu não vi. Taca a porra! Caralho, Calton! Nossa senhora, passageiro do caos, meu amigo. Eu só fui apertando e confiando no coração das cartas, esperando que... Caralho, que é isso? Ai, buceta. Porra, a Merim tá atrás da meu negocinho da câmera ali, velho. Eu achei que tinha alguém atrás de mim. Ela passou ali no funilzinho entre a minha canha e a televisão e a borda da televisão. Tá, porra, achei que tinha um Espírito Santo de Deus. Tá, porra, agora eu passei um aperto, tá, velho? Menti não. Ai, caralho, pra onde eu vou, Merim? Com certeza eu escolhi o lado errado, né? Como sempre, né? Opa, o Nid deu spoiler. O Nid deu spoiler. Já vou engatilhar aqui, ó. Já vou engatilhar os Vingadores do Brega. Ó, o Onid deu spoiler. É só esperar. O Onid é a caixinha de som do computador velho. Do computador antigo. Falei? Foi dele!
Muito obrigado, meu querido editor embriagado. Meu alcoólatra anônimo, Calistinho, que me manda as mensagens, me manda mensagem 1h40. Só pra, tipo assim, pra ele achar... Não, eu vou mandar mensagem agora, 1h40 da manhã, porque ele vai achar que eu estou virando a noite, trabalhando. Porra nenhuma, tá chegando do puteiro essa porra. Cadê meus clipes? Cadê meus clipes? Tô atualizando o drive e não tô vendo os clipes. Você tá me enganando. Tá tudo lá, meu amor. Tá tudo lá. Tá tudo lá. Como que eu sou anônimo se todo mundo sabe que eu bebo? É verdade. É o anônimo inverso. Multiverso do anônimo. Pera aí, pra onde eu vou, velho? Calma lá. Calma lá. Eu não entendi. Eu não entendi pra onde eu vou. Alô? Solo me duele saberte, quiero restaurar el corazón, essa que paurare tora, ai amor, me duele tanto. Ficou bom, Calista? Me duele tanto, agora quero ricadete. O PC já chegou, o PC tá ali no quarto de hóspedes, todo desmontado. Melhor a gente não ir pelo caminho do peregrino até a base da série. Tem outro caminho. Ó. Mas os imperiais estão patrulhando. Ó. A gente consegue. Ó. Tchau. Brinquedo de papel machê. Lara. Uai, eu tinha vindo aqui, não? Lara, la, la, la. Faz uma... Ah, tá, entendi. Então, entendi. Eu já ia falar assim, você acha que eu vou montar, mas eu já arrumei o cara que vai montar. Eu vou fazer. Cuidado, há perigo por perto. Vem cá, amor. Dá esse microfone aqui. Microfone não. Vamos derrubar ele. Eles vaciam. Calma. Merim. Segura esse cara aqui, Merim. Do meu poder. Meu Deus do céu, velho. O ele... Ai. Peraí, cadê o cara? De onde o cara me atirou? Não, mas vai demorar acho que um mês ainda, Calista. Nosso amigo voltou. Sendo... Que bom. Porque eu tô esperando o cara do móvel planejado. Você precisava mais do que Esperando o cara do móvel planejado fazer meu negócio. Já chegou quase tudo, ó. A parede de drywall que eu tinha que subir, eu já subi. Que mais? Comprei as tintas esse final de semana. Já passei uma massa corrida onde tinha que passar. Aí hoje eu vou dar uma lixadinha. Vou pintar. Tem que olhar com o cara da persiana. Olhar com o cara de instalar o ar-condicionado. Meu amigo, você tá achando que... monta essa merda e deixa no chão. Vou sim. Um computador de 3.000 conto, eu vou deixar ele no chão. Vou sim. Boa tarde, Crazy Tag. Que desprazer ter você aqui comigo nessa segunda-feira. Opa! Cuidado. Ó, bicuda. Vai se render. Toma. Porra! Que isso, gente? Caralho! Eu dou conta de você. Você tá bem? Calma! Amor! Toma, bicuda. Bom trabalho, Jedi. Obrigado. Você também, fantasma do deserto. Um péssimo Essa foi trabalho. por pouco. Por esse tag, não... Peraí. Não montou o PC ainda? Não. Não montei o PC ainda. Vocês têm que entender Se prepara que eu... Toma. Tô com você. Vocês têm que entender que eu tenho... Bicudo! Pá! Toma. Vocês têm que entender que eu tenho meu tempo, amores. Que a gente é mal. Não! Bicudo! Ô caralho, eu tô apertando o botão errado. Toma. Ótimo.
Eles nunca podem saber que o caminho esteve aqui. Pra ele gastar com tomatinho cereja e 4 litros de azeite no... Peraí, calma. Pro meu pare... Creme de brulee. Pro meu pare tá assim, no topo da lista. Pro meu pare, Policy Stories... que mais, velho? Eu tinha olhado um ontem. Como é que chama aquele que o Meu Deus, se não é essa mulher, eu já tava morto há muito tempo. Oh! Toma. Ah! Aqui, toma, bicuda. Eu preciso Como de é que estimulante, chama bebê. aquele, velho? Que o saudoso SMzinho jogou uma vez, que você vai subindo nos caras, que era um monte de bonequinho com as tangas, que ficava com a piroca girando assim, ó, e que você ia subindo, escalando um em cima do outro. É isso? Mount your Não tem friends. pra onde ir. Boa, esse é bom demais, velho. Esse jogo é bom demais. Vamos encarar eles? Esse jogo é bom demais, meus amigos. É muito bom esse jogo. Confia em mim. Pois é, então. É claro. Depois eu quero pegar com vocês, velho. Lista de jogo assim, escroto. O incrível caso do streamer que gasta 3.000 Ai! É vara nela, cão! É vara nela, cão! Porra! Pra dar certo. Ah! Acabou esse trem de Jedi coito interrompido, não. Como é que chama quando não transa? Acabou essa história, Carlton. Carlton Banks agora é frau nela. O que eu tenho que fazer? Caralho! Acredite. Nossa! Que isso, cara? Ele voa! Porra é essa? Meu Deus, que psicodelia! Ah. Gente! Nossa! Peraí! Ai! Cadê a menina? Calma! Calma. Ai, meu Deus. Foi, Merlin. Leroy Merlin. Nós vamos transar, meu amor. Nós vamos fazer um filho que domina o lado... Calma. Os dois lados da força. Muito bom, Cal. Não me agradeça ainda. Nossa senhora. Um filho de um Jedi e de uma... Dama da noite não, velho. Caralho. Pera aí, pra onde eu vou, porra? Oh! De uma filha da noite. Aonde é pra eu ir, Merin? Ai, caralho. Nossa, esse Jedi vai ser pica, tá? Meu Deus, eu não tô entendendo nada que eu tô fazendo, gente. Nada. Sabe o que é nada? Olha isso, velho. Eu não tô entendendo nada. Completamente passageiro do caos. Calma que agora eu entendi. Isso daí você não entendeu. Vai, glamourosa. Aqui. Isso, Bartolomeu. Bora. Boa ideia, mas preciso de uma abertura. Vai pra lá, caralho! Porra! Você tá entrando no buraco que a Merlin tá deixando. Vai, Merlin! Calma. Caralho, vai dar um Hadouken? É agora o... Toma. Caralho, olha isso. Ai, lindo com esse cortezinho do Obi-Wan. Nossa senhora, meu pênis até lateja. Só mais um Essa salto. roupinha maravilhosa. Vai ser grande. Oh, mas essa roupa era azul. Se o Rianzinho... Cara, tá vendo? O sabre que era branco fica meio amarelado, encardido.
meio branco, branco aconchegante. Agora, minha vestimenta, minha túnica, que era azul, ficou preta. É foda, aí personalização, assim, quando o jogo quer. Boa, pera aí, um instantezinho pra rezar e pra olhar o chat. Calma, deixa eu ver o que meu amor fala. Você tá bem? Eu tô bem. Anda, O amor vamos levar me esses códigos pegou. pra série. Eu não descanso enquanto não pegar aquela criatura. Agora, peraí que eu tenho que rolar o chat pra cima. Vocês falaram alguma coisa interessante, Eucalipto e Crazy Tag, comigo? Nesse tempo que eu fiquei sem olhar, porque o pau tava cantando. O pau era do K-Box tocando Amado Batista e o pau tá quebrando. Que trabalhar amanhã é o cacete. Hoje essa paga de mim, cacete. Filha da Noite seria a puta recém-chegada no cabaré. Pois é Irmãs da Noite, eu esqueci. Dama da Noite é aquela que já tem 2 anos de folha, tá? Jogue Portal 2 com o Rico. É primeira ou third person? É primeira pessoa ou terceira pessoa? Tem que ver isso. Mas se bem que na hora que eu pegar o PC, eu vou tentar jogar jogo de primeira pessoa. Eu vou tentar. Vamos lá. Estou com você. Ai, eu sei que você tá. Me dá outro beijo. Cadê você? Me dá outro beijo. Me dá outro beijo. Vem cá, não. Eu vou tentar. Não, eu vou tentar pra ver se vai mudar alguma coisa. Ó, pera aí, eu tenho que descansar aqui, ó, pra recuperar minha negócio. Calma. Preciso me concentrar. Peraí, esqueci. Normalmente tem... Peraí. Primeira e dá enjoo mesmo. Não, pô, se um jogo pra pessoas normais dá enjoo, eu não posso jogar não, velho. Se pra pessoas... O que pra pessoas normais dá enjoo, pra mim eu vou dar uma overdose. Overdose não, eu vou dar uma coisa. Que BD? Você quis me dizer alguma coisa, BD. Então diga. Diga que valeu o nosso amor. Pro Calice dar enjoo, porque ele joga pingada. Mas o que ele não faz pingada? Pingada é foda. Pingada aqui é leite com café. Pingada. Ele joga bêbado, porra. Ai, calma lá. Inverte. Inverte o eixo. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Ai, meu Deus. Caralho. Puta que pariu. Pera, Carlton. Pera, Carlton Banks. Ai. Não! Por que você soltou? Eu achei que eu não ia pegar, não. Calma. Calma. Aí, caralho. Porra. Respeite-me, porra. Pedro, olha o sub. Nossa senhora. Sub. E pera. Calma. Calma que tá acabando. Tá com os meses contados. Essa parada do sub aqui. Manuel. Manuel, teu cara é automático? Não, é manual. Ok, desculpa, manual. Teu cara é automático? Tá acabando a era do negócio manual. Inclusive, cara, se eu tivesse um Joelzinho por perto pra montar meu PC, hein? Se bem que ele cobra uma nota, né? Pague o que deve. Joel, muito obrigado, cara, pelo seu 5º mês de sub. 5º mês de sub, meu amor. Eu tô meio sumido das lives, assim, eu tô vendo no segundo plano e lá no estúdio, porque... Minha vida tá muito difícil. Tá acontecendo muita coisa. Mas vai dar bom, vai melhorar. Eu gosto de você, eu gosto muito de você, Joelzinho. Boa tarde, Joel. Ih, Crazy Tag baba-ovo do caralho. Olha o sub, não lê o chat, ban. Já, se tem dinheiro pra montar o PC, tem dinheiro pra me pagar. Não, pelo contrário, foi tudo, acabou. Eu tinha 3.500 conto de FGTS e o Rico me levou pra montar meu PC. 3.500, era o que eu tinha. O Rico me levou tudo. Esqueça, esquerdista de iPhone não tem dinheiro. 3.000, eu falei 3.500. É aquele PC do Planeta Xuxa. Uou, Xuxa. Agora, peguei o telefone de um cara aqui pra montar.
Tem que ver o parada lá, ó. A única coisa que eu sei pra falar com um cara assim, ó, irmão, e eu vou meter um de entendido, tá? Eu vou entender. Falei assim, irmão, você sabe colocar uma pasta térmica? É a única coisa que eu sei de PC. Não vai colocar essa pasta térmica errada aí não, que eu não quero meu computador esquentando não, meu irmão. E lá falou em dinheiro, o Rico chegou. Puta que o pariu. Como é que é o certo de colocar pasta térmica? É X? Marquei um X no seu pistolão. Mas pra pagar os editores tá pago, meu filho. O editor tá me devendo. Ele não me manda o vídeo, não. É incrível, tem 3 meses que eu paguei o Calisto, velho. Tá pago. Não, tô te perguntando na moral, ô Joel. Fala a verdade, fala, vocês que entendem. Eu tô falando agora, ó, minuto sem zoeira. Como é que coloca pasta térmica? Eu já vi o seguinte, eu vi um cara fazendo um X, aí depois também eu vi um outro cara que vai pincelando assim com a espátula. Olha aqui, olha a jogada, gente. Nossa senhora, olha essa gameplay, bicho. Puta que pariu. Boston, não é pingo no meio. Não é pingo no meio, eu tenho certeza que não é. Não é pingo no meio. Não é. Mas você espalha com a espátula, Rico? Ô Rico, nós temos que identificar lá qual fonte é de qual e quais memória é de qual. Eu vou te mandar hoje. Espalha com a espátula, mas tem que ser pouco. Pra não borrar. Porra, porque você tá doido, velho. Eu gastar 3 mil reais pra perder um computador assim... Ô, Merinha, onde a gente tem que ir? Peraí que eu tô perdido. Vocês estão conversando tanto na minha cabeça? Tá. Por que a gente não pode fazer uma viagem rápida aqui, não? Gente, não era esse avental que eu coloquei a cor, não. De onde é que eu estou? Estou aqui, querendo-te, mamando, estés com se balança, quer que nos gana, quer que terá. Estou, yeah. Vai aqui, porra! Caralho! Pera aí. 2 PCs e mendigando o sindicato. Caverna do Rico. Deus tenha pena da sua alma. Em X funciona bem. Em X funciona... Por que eu leio o chat de baixo pra cima? 2 PCs e mendigando o sindicato. Ué, por que Caverna do Rico? O careca perturbando. O que eu tô falando, velho? Olha que rapariga safada. O que vocês estão falando, bicho? Tá, o que eu tenho que fazer? Qual que é a missão? Pera aí. Leve os códigos de contato para a série. Ah, é aqui mesmo, porra. Toma, série. Toma os codiguinhos. Codiguinho, família! Toma o codiguinho, série. Toma o codiguinho. Série. Codiguinho, família. Não deu pra salvar o Amias. Como é que foi o final de semana de vocês, meus amores? Eu sinto muito. Eu sei que você fez o seu melhor, Cal. E o Império? Na minha cabeça eu sou o melhor. Aí, sucateiro. Que lado que eu tô escuro? Caralho, Você velho. voltou aqui. Eu tenho que medir as palavras, porque aqui só tem safado. Eu falo um trem desse, pouco custa. Cara, tá ruim minha Illumination? Fiquei vendo meia hora de clipe do FIFA ontem, indignado. É o próximo. Ô Calisto, assim, séculos atrás, pelo andar da carruagem, nossa senhora, instalou. Você vai terminar esse vídeo aí, eu não sei quando, em 2025. Mas você acha que o que tem de FIFA hoje dá pra fazer um vídeo? E a República estava prestes a abandonar o projeto. Aí adivinha só De quem 10 se veste pra voar ou de sozinho menos? E descobre um planeta do outro lado. Dagon. Eu tô conversando fiado. Ó,
Eu tô conversando sério, tá? Eu tô conversando sério. Eu tô querendo falar com você aqui. Agora eu tô falando, ó, produtor de conteúdo. Aqui, conversa séria aqui do Edifício Merinho, do 89º andar. Um produtor de conteúdo sério. Eu estou te perguntando, Não se preocupe, não vamos ser tão descuidados. se o que eu tenho na pasta... Nossa, a história aqui foi o caralho, né? Eu fiquei conversando fiado, meu Deus do céu. Degan Guerra se recusou e se Pera aí. rebelou contra Se o a que eu tenho lá na pasta, dá pra fazer o vídeo. Eles não costumam se aliar a outras Ah espécies. tá, você não viu ainda. Parece que Raves trabalha com Degan há muito mais tempo do que pensamos. Porque esse Então a ordem automod mandou os Jedi tá, pegarem tá, as cara, aí tá de bússolas. TPM. E o Degan fez por causa disso. Agora o porquê eu não sei. Matando os Jedi. Mas Pra você ver, Santari sério. disse que Ai, eu não Degan vi era o plot. Talvez ele seja, jovem Jedi. Apesar dos meus esforços, as bússolas que trouxe não tinham mais conserto. Pô, eu No perdi a entanto, história toda ali. registros indicam Quem que três matou passaram o em Gudangaran? Então você acha que um ainda pode estar por aí? É, E Degan mandou seu Não, exército Gudangaran contra era os Eu Nossa diria que você nos senhora. ajudasse, mas... mentolado, Eu de conheço canela. esse olhar Ai, que vontade de fumar. Que olhar? de esperança. Aquele planeta é um refúgio para quem se opõe ao Império. Você vem com a gente? Quer dizer, o pessoal do espaço na caralho? Mantis, todo mundo. Chegou o cometa Harley. E aí, Roger, tudo bem? Esse lugar precisa de mim. Como é que você tá, meu querido? Precisa de mim. Ô, Roger, me explica. Cordova? Me explica uma sinto coisa. muito, meu amigo. Mas Depois por daquele hora, jogo Bulgária de em Jedi sábado contra o consegue. Flamengo, como que perde pro Cuiabá, Vou preparar Roger? data estica É para aposta, você não é trazer não? nossos dados onde sua Não é uma jornada te aposta, levou. não. Alguém ganhou dinheiro com aquela derrota do Cruzeiro, do Cabuloso. Não tem condição de perder pro Cuiabá, não, Você também vai Roger. ficar. Jogando o que jogou Quando contra o nos Grêmio conhecemos, e você jogando o tinha que que jogou contra o compartilhar Flamengo. mais Filha da Algo único. puta daquele juiz tendencioso, Sobrevivente. safado. Lutamos Aquele juntos contra o impedimento que ele Império, deu que a perdeu gente ia nossas sair na famílias. cara, velho. A regra é clara, velho. Na dúvida, fez deixa o também pra lance você. seguir. Se for gol, Você revisa também. no VAR. Filho Mas de existe uma galáxia puta. repleta de pessoas que sofreram como nós. E aquele chute, aquele, como aquele você golpe do Pode ter Gerson encontrado nos um peitos. santuário Eu pra eles. mamei nos peitos da sua mãe. Se conseguirmos chegar Tem lá. base não, velho. Eu vou com você. Eu fico Além disso, fico já faz indignado. muito Jogar tempo contra o que eu não Flamengo deixo no, cobrir de no- cabelo no em Maracanã é foda, bicho. A gente se vê na Mantis, Agora, irmã da noite. Gilberto e Dourado, assim, podia enfiar um no cu do outro e mandar eles pra puta que pariu. Eu acho que o Edu... Não, o... Leve o... Peraí. Pô, é claro, porra. O Edu que eu tava assim, ó. O Edu que eu tava assim, na hora que falou que ele ia voltar, eu falei assim, cara, o Edu não aguenta a Série A. Ainda bem que ele foi embora, saiu assim, bem. Porque o Edu vai se queimar jogando na Série A. Mas, bicho, depois que eu tô vendo o Gilberto, Gil e o Marcelo Dourado, não tem condição não, velho. Os caras são muito ruins, bicho. Reparei que você não tá usando mais as camisas do seu ídolo SMzinho. Aconteceu alguma coisa? Virou concorrente. Não, bicho, tá lá. Tá lá, tá. É porque eu tenho a ordem de usar a camisa de live, saca? Eu tenho uma gaveta das camisas de live. E aí eu vou tirando uma, colocando outra por riba. Eu não sei por que a... Eu acho que a do Semizo saiu mesmo. É porque eu não gosto do Semizo. Me dói muito tocar nesse assunto. Pois é, então. Eu também acho isso, o Roger. Tá Eu na acho hora que o da Edu gente pelo agir. menos vai dar mais sangue. Eu não tô gostando da minha iluminação hoje. Tô gostando. Caliço já bebeu hoje. É, bicho, é a mesma coisa de perguntar sobre só você já respirou hoje. É claro que ele já bebeu, bicho. Tá lá de não, tá lá, tá guardadinha na gaveta. Mas o Semizo não troca Eu quero mais muito ideia saber comigo, a sua não, opinião Semizo. sobre a história de Degan Guerra. O Degan sentiu que a obra de vida dele corria perigo. Com essa obsessão, Semizo só ele quer se saber de perdeu. cassinagem. Ele cagou pro Santos. Já ouvi essa história. Até Jesus Como Cristo assim? já viu. Você deve Vai lembrar que tomar eu no tive cu, uma bicho. Quarta visão vez que ele prevendo fala a isso. queda Se da você ordem. mandar 20 conto no Só Pix, que o eu bebo conselho agora.